Olá, seja bem-vindo ao canal Lousa Mágica. Então agora que estamos prontos, é só prestar atenção, se concentrar e copiar do jeito que estamos fazendo. Vai ficar lindo o seu desenho. Vamos! Esse desenho vai ficar fantástico! Continue traçando direitinho, você vai conseguir! Vamos lá! Continuando, sempre devagar para não errar. Se você errar, pode voltar ou pausar o vídeo e fazer novamente. Deixe seu gostei no vídeo para receber outros desenhos e se inscreva no canal. Escolha aqui outro desenho para você desenhar agora. Qual desses quatro desenhos você quer desenhar agora?